Fogueira JB, que é Bellini na gaita. E o potro é do Fidalgo. A fogueira só para em macho, Laerte. Essa aí que é a fogueira? Essa é a fogueira. E é macho, não é fogueira? É macho. Ela é mãe do Sinistro. Lá dos meninos lá de Recife. Que ganhou tudo lá, que perdeu o rabo. Depois que perdeu o rabo, não pôde mais em pista. Sinistro é de quem? Sinistro é do Marcos Siqueira, do Roberto Azevedo e do Nick. Não. O condomínio dos três é o Berrante. O Sinistro é do Marcos Siqueira e do Roberto Azevedo.